Hoje, 21 de agosto de 2020, nós vamos corrigir as atividades da página 109 a partir da questão de número 6. Observe como foi feito para escrever os números 7,1 e 0,68. 7 inteiros e 10 décimos e 68 centésimos na forma de fração decimal. Inicialmente, foi feita a decomposição dos números na forma decimal. Depois, escrevi frações correspondentes a eles com o mesmo denominador e as adicionei. Então, o número 7 inteiros e 1 décimo foi escrito 7 inteiros, vírgula 0,1. Então, somando esses dois valores, separado 7 inteiros mais o 1 décimo. 7 inteiros com denominador 10 foi multiplicado numerador e denominador por 10. Então, 70 décimos é o que vale a 7 inteiros, mais 1 décimo. Denominadores iguais, repete o denominador e soma os numeradores, 71 décimos. Mas nós temos que escrever tudo isso para representar um número decimal na forma de uma fração decimal? Não. Eu posso representar esse número decimal na forma de fração escrevendo o número decimal no numerador da fração sem a vírgula. Então, olha só, se eu tiro a vírgula dos 7 inteiros e um décimo, eu passo a ter 71, não é isso? O denominador é o número 1 acompanhado de zeros. Quantos zeros? A mesma quantidade de números depois da vírgula do número decimal. Eu tenho apenas um número depois da vírgula. Por isso, um zero, 71 décimo. A mesma coisa no 0,68, ou seja, 68 centésimos. Para escrever esse número decimal na forma de fração, eu escrevo o número sem a vírgula. Se eu tiro essa vírgula, eu passo a ter o número 68. Esse 68 eu escrevo no numerador da fração. O denominador da fração é o número 1 acompanhado de quantos zeros? Aqui eu tenho duas casas depois da vírgula. Então, isso quer dizer que o meu denominador terá dois zeros. Então, 68 centésimos. Como que eu faço a leitura desse decimal? Como eu não tenho inteiro, eu leio a parte depois da vírgula, acompanhado da casa que ele preencheu o último número. Décimo, centésimos. 68 centésimos. Observe que a leitura de um número na forma decimal pode facilitar a escrita na forma fracionária. Olha só, 9 décimos. A leitura do número 9 décimos também é a leitura da fração, 9 décimos. Então, a leitura facilita a escrita. 0,52, uma casa depois da vírgula, duas casas depois da vírgula é centésimos. Então aqui eu tenho 52 centésimos. Olha a fração, 52 centésimos. 0,384, uma, duas, três casas depois da vírgula são milésimos. Então eu tenho 384 milésimos. A escrita na fração, 384 milésimos.
Agora escreva a fração decimal correspondente a cada item. Observe que eu tenho os números escritos na forma de número decimal e é para eu escrever esses números decimais na forma de fração decimal. Então, 0,83, ou seja, 83 centésimos. Como na leitura, 83 centésimos. A letra B, 501 milésimos. 501 sob 1.000, 501 milésimos. Na letra C, 97 inteiros e 2 décimos. Tirando a vírgula, 972 décimos. Lembre-se, eu escrevo o número sem a vírgula no numerador da fração, sempre. Olha aqui, 83, 501, 972. O denominador é o número 1 acompanhado dos zeros pela mesma quantidade de casas depois da vírgula. Duas casas, dois zeros. Três casas, três zeros. Uma casa, um zero. A letra D, tirando a vírgula, 6. Três casas depois da vírgula, então eu vou ter milésimos, três zeros. A letra E, 4. Duas casas depois da vírgula, centésimos. A letra F, 7, uma casa depois da vírgula, décimos. Então, sempre o numerador da fração é o número decimal sem a vírgula e o denominador é um acompanhado de zeros pela mesma quantidade em que tem o número decimal, ou seja, quantas casas tem depois da vírgula. Na questão de número 7, escreva um texto descrevendo uma situação vivenciada por você, na qual tenham sido usados números na forma decimal. Faça um desenho para auxiliar nessa descrição. Bom, então você pode escrever uma situação de compra, né, usando dinheiro, não é isso? Porque o dinheiro tem vírgula, né? Reais e centavos. Pode ser uma medida de massa, por exemplo, o peso, né? 1,3 kg de tomate, não é isso? Uma pessoa que pesa 63,450 kg, né? Medidas de comprimento, 3,5 metros de tecido, né? O tamanho da minha mesa é 1,20 m, entre outras situações. Então, você vai escrever uma situação vivenciada por você, ok? E fazer a figura, né, o desenho, a ilustração daquilo que você descreveu, ok? Ainda dando continuidade na aula de hoje, vocês terão uma atividade no caderno, uma atividade complementar no caderno, ok? Vocês copiarão no caderno e vão responder para a gente fazer a correção, ok? A correção dessa atividade, ela será feita na próxima aula. Tudo certo?